Viva Bem, com Márcio Atala. Oferecimento Drogazil. Exames, testes e vacinas perto de você. Olá, ouvintes e espectadores da Jovem Pan News, para iniciar a semana. Se eu tomar café, quanto tempo dura o efeito da cafeína no meu corpo? Olha, isso vai variar de pessoa para pessoa, mas em média a cafeína vai durar em torno de 5 a 7 horas dentro do seu corpo. Por isso que quando a gente está mais desanimado, mais para baixo, estado de alerta diminuído, você toma um copinho de café, logo você se sente melhor. Algumas pessoas têm o que a gente chama de resistência à cafeína. Que é isso? Elas tomam a cafeína, o café, e não tem nenhum tipo de aceleração no metabolismo. Por isso é muito importante você entender como você funciona. Mas em média, 5 ou 7 horas a cafeína faz efeito dentro do seu corpo. Por isso é importante evitar o consumo de cafeína depois das 5, 6 da tarde, para manter um sono de qualidade. Tem mais dúvidas? Vai lá no Instagram, @marciotala, e deixe para mim o seu comentário. Viva Bem, com Márcio Atala. Oferecimento Drogazil. Exames, testes e vacinas perto de você.